Todo mundo consegue me ouvir? Tá. Antes, eu sou alemão, então desculpa pelo sotaque, vou estar para tirar. Penso que posso estar numa propaganda da Volkswagen. Bom, vamos começar o conselho de criar aplicações, que todo mundo, eu acho, conhece. Você faz a sua arquitetura com banco de dados, seus servidores, o usuário no final, como ele vai acessar as aplicações. Principalmente no mundo da SAP, isso é mais ou menos NetVIVA, ABA, você tem o seu sistema do ECC, e as suas aplicações, transações, o PSP, o Jumbo e o SAP B. Isso é mais ou menos o jeito tradicional, quando você está olhando um pouco fora do mundo do SAP, onde mais tipos de aplicações estão sendo criadas, você vai ver um monte de outras tecnologias que as pessoas usam para criar uma aplicação bacana para usar no final. E isso é, na verdade, como as pessoas estão fazendo aplicações fora do mundo do SAP. Isso significa, em vez de ser preso numa stack da SAP, num service pack, num asset package, numa tecnologia específica, lá fora você tem mais flexibilidade para selecionar o que você realmente precisa. Se vamos olhar na comparação do mundo do SAP e lá fora, afinal, o que está sendo acontecendo? Como você já estava usando os 2010, 2011, como vocês podem ver, durante todos esses anos, tem mais e mais desses pontos aparecendo. Cada ponto, na verdade, é uma release de uma tecnologia. Por exemplo, o iPhone, foram 4 releases, Android tinha bem mais, tem vários tipos de tecnologia do Angular, do Ember.js, que são frameworks do JavaScript, também tem o jQuery, e lá no topo você está vendo, afinal, a SAP. Pensamos para poder que o SAP fica um pouco atrás. Principalmente se você vai olhar, por exemplo, na revista Cordova, que cada mês, na verdade, a gente faz um novo release, que é para criar aplicações mobile híbrido. Mas, felizmente, tem, no mínimo, o PlayStation é mais lento, liberando novas releases do que a SAP. Ou seja, você abre um cliente para um produto para brincar, para encontrar uma ferramenta que consegue de ser mais lento em dar novos releases do que a SAP. Mas, felizmente, isso está mudando. A SAP também percebeu isso. A HANA entrou, realmente para a SAP está mudando ao final do jogo. Não tem mais esses grandes releases. HANA tem, por exemplo, a plataforma HANA, o In-Memory Database, tem quase 3 meses um novo Service Pack que traz bem mais do que o anterior. O HANA Cloud Platform, como é Cloud, também tem novos releases quase cada semana. Isso nem está sendo publicamente anunciado, porque é um dos conceitos do Cloud, que você vai receber a plataforma, e a SAP sempre vai adicionar novos releases. E vocês nem têm que esperar para a SAP para fazer isso. Ah, tem que replicar um novo patch. Vai ser liberado imediatamente. Também no SAP UI 5, tem quase todo mês um novo release que você pode baixar, que traz mais possibilidades, mais funcionalidade. Ou seja, a SAP está entrando num novo ritmo para liberar mais e mais aplicações. E o impacto, quando você, por exemplo, vai criar uma nova aplicação, e na hora de hoje, quando vocês vão criar uma nova aplicação, é só, não somente olhar para o caso offline, seu browser, seu SAP B. Hoje, na verdade, vocês precisam olhar essa aplicação também deve ser acessada pelo tablet, pelo smartphone. E no mundo do SAP, isso está mirando de offline, no caso foi tipo anterior, 80%, e hoje mais e mais está indo para o caso online. Vocês querem acessar daquele jeito, vocês querem aplicações de mobilidade,
E afinal, a solução para fazer isso é HTML5 e usar um container para ter acesso também para o offline. Tá bom? Então, comece com o conceito de ter acesso para as aplicações online e offline, que é bem comum para o mundo do SAP. Você tem no mundo tradicional grande problema, porque é um bloco. Né? Se você quer mobilizar uma aplicação do tipo ABA, vocês não vão conseguir. É bem limitado, já que tem o PAM, que não permite que você vá simplesmente liberar a aplicação para o Firefox OS. Vocês estão presos o que SAP está dando a você. No conceito um pouco mais moderno, vocês podem selecionar os componentes que vocês precisam e focar o SAP, o que o SAP faz melhor, que afinal é o back-end, regras do negócio, controle, segurança, e assim vocês conseguem criar aplicações para os seus usuários que são bem mais flexíveis, bem mais abertos. Ou seja, vocês podem selecionar um Netreader lá embaixo, criar todos os seus BABs, tem todo o controle sobre o fluxo, mas a interface vocês podem simplesmente alterar. Vocês podem usar o HTML5 para a interface, vocês podem usar o JavaScript da Google, da Microsoft, e fugir, afinal assim, o ritmo mais estático da SAP. Como, afinal, um desenvolvedor no SAP está fazendo uma aplicação? O fluxo é bem diferente do que vocês conhecem da SAP, onde o cara entra no SAP aqui, vai chamar o EC80 e a partir de lá a produtividade está indo para baixo. Um desenvolvedor comum, ele vai, na verdade, criar a aplicação, ele vai fazer um template, usar o Corda, o mailing para criar toda a estrutura já pronto. Ele vai adicionar isso para o código do repositório do versionamento. Também na algo que você não abre, assim não recebe. Ele vai adicionar as plataformas para a aplicação. Ele quer uma aplicação de mobilidade, também para o uso offline, para Android, também para Windows Phone. Windows Phone 8, 7, o que tem mais lá? iOS, acho também o Firefox foi adicionado. Ele vai adicionar isso para o seu projeto de gerenciamento, para o seu sistema de integração continuada. E assim ele vai sobre criar os relatórios sobre a qualidade, como o código fica, a cheio de erros, a cheio de bugs, está dentro ou fora da governança da nomenclatura, de todas as classes, objetos, variáveis. Ele vai começar a fazer os testes e já recebe também automaticamente alguns gráficos. Vai mostrar, a performance está bom, nesse teste aqui, você, 5 testes falharam, todos os testes passaram. E assim o desenvolvedor vai continuar, ele vai adicionar a funcionalidade, ele vai fazer análise do desempenho, ele vai saber se a aplicação bate em meus KPIs ou não. Quando tudo está certo, ele simplesmente vai liberar a aplicação e todo mundo consegue, afinal, mais ou menos automaticamente, acessar, baixar e começar a utilizar. Depois entrou, ele tem ferramentas para fazer debugging, que é só como é que está se mostrando em produção. E no final, esse desenvolvedor consegue de fazer uma aplicação que tem todo o raciocínio lógico, os processos compartilhados, mas a interface muda para cada ambiente. Ele pode fazer essa aplicação somente usando o front-end, usando o HTML5 para mobile web, para Android, iPhone ou para Windows Phone. Ele vai fazer um clique para liberar
E automaticamente esses pacotes são criados, gerenciados e liberados. Ou seja, olhando para a nossa imagem da arquitetura do comércio, para cada um dessas camadas, você pode fazer uma vez uma combinação de open source e SAP. Para o banco de dados, você pode usar o que agora é mais chamado de CouchDB, outro também no mundo NoSQL, tipo HANA, tem também no MySQL, o seu da aplicação, você pode usar Tomcat, Node.js, para expor a API, você pode usar o Dada, Jersey, o servidor que fica no meio para dar acesso, pode usar uma Apache e ao final, para usar no final, pode ser para Cordova, aplicação híbrida, pode ser Angular.js para criar o JavaScript, o website, e o CSS que vocês querem usar. E para cada um desses também você tem do lado de SAP uma tecnologia parecida. Mas a vantagem é que você não está preso de utilizar somente open source ou SAP, você pode mexer. Você pode dizer, ah, eu acho o HANA mais bacana, então usa o HANA. Se você quer usar, por exemplo, o Tomcat, pode usar o Tomcat. Também no HANA Cloud Platform usa o Tomcat, então pode mexer com você o Tomcat local e simplesmente copiar a aplicação para o HANA Cloud Platform. É bem simples. Também se você prefere usar o Jersey para expor a API, é possível, mas você também pode usar o SAP Mobile Platform para fazer isso. O front-end, escolha o Web Dispatch, o Apache, e afinal, no final, o Capsule, esse cap é errado, você pode usar Angular.js e o CSS. Então você vai misturar a tecnologia open source com a tecnologia da SAP. Assim vocês conseguem de fazer um primeiro proof of concept com custo zero, usando open source, e depois vocês podem misturar isso na sua plataforma e arquitetura atual para alinhar o POC com a governança da empresa. Mas por que de repente isso é possível? Se você vai pensar em outro tipo 5 ou 6 anos, isso não foi possível. Se vocês quiserem criar uma aplicação, a SAP chegou dizendo, ah, você tem que usar o PSP ou o Drupal. Se vocês quiserem mudar a interface, a SAP reclamou, dizendo, você não pode, é mais complicado, vamos ter suporte. Mas de repente é possível. Vocês podem começar usando que você quiser e depois mistura isso e integra com a plataforma da SAP. A SAP gosta de dizer que eles são uma empresa de processo, mas na verdade é uma empresa cheia de desenvolvedores. A SAP usa open source, a SAP está contribuindo a open source. Eles fazem parte da Eclipse, por exemplo. Recentemente eles liberaram o SAP UI no nome do OpenUI 5. Então vocês podem agora utilizar a mesma tecnologia usada na Viore em qualquer outro projeto de open source que vocês quiserem. Também significa que você não precisa mais um backend da SAP lá atrás. Vocês podem usar o OpenUI 5 também para criar interface para SharePoint. Também, uma dessas iniciativas da SAP para facilitar essa mistura de, na verdade, ter mais de 1 milhão de desenvolvedores na plataforma da SAP adicionais. Então, imagine isso, a SAP demorou tipo 40 anos para ter, eu acho, um pouco mais de 1 milhão, e eles que precisam mais de 1 milhão de desenvolvedores. Somente com a ARPA, eles não conseguem fazer isso. Aprender a ARPA é muito caro, você tem que fazer um curso, você tem que pagar, acho, 20 mil reais para isso. Acho que o curso é 4 semanas, você faz 4 semanas. Então, é somente para criar aplicações,
grande investimento. Mas no outro ponto, quando eles se abrem para o outro mundo, ou pessoas web e HTML5, automaticamente eles também recebem grande pool de conhecimento que eles podem utilizar para criar aplicações mais baratas. Afinal, quem beneficia disso são as empresas, os clientes da SAP. E também, quando para o desenvolvedor, quando você consegue te mostrar que você consegue fazer a aplicação com custo mais baixo, eu duvido que vocês vão ser demitidos. Aqui é um exemplo do impacto no custo. Eu tirei isso do App Store da SAP, só para ter uma ideia, por exemplo, a licença full oficial da plataforma da mobilidade é $1,500. Mesmo com desconto, ainda é bem caro. Também tem outros tipos de licença, quando você compra uma aplicação, que simplesmente significa que você não pode modificar, você tem que usar assim, fica bem mais barato, mas também significa se a aplicação que você comprava não atende a sua necessidade, você volta ao preço de $1,500. Faz um desconto, normalmente de até 90%, e ainda muito dinheiro. Agora vamos voltar ao caso que você tem uma empresa que já tem 200 usuários SAP e nome SAP 800. Ou seja, no conjunto você tem 1.000 usuários e você quer, na verdade, mobilizar 1.000 usuários. Se você vai usar open source só, como HTML5 ou online web, você paga nada. Se você usa o código para criar uma aplicação de mobilidade, você ainda paga nada. E agora você vai trazer essa aplicação na plataforma mobilidade da SAP, usando o CAPS, que na verdade é código, e você simplesmente vai pagar as licenças para os 200 usuários. Ou seja, ainda é bem mais barato para 200 do que para 1.000. Vantagem, você consegue trazer todas as usuárias para a sua aplicação e não somente os gerentes. Ok, Bruno? Se você vai olhar no custo-benefício, é bem claro, você traz 80% a mais e você economiza, na verdade, mais ou menos 500% do dinheiro. Porque mais barato. Se você vai olhar no custo total, é 1.200.000 para esses 800. E assim você simplesmente vai pegar para 200. Aqui são algumas opções quando você pode fazer isso. Ou seja, você usa o open source, custo zero. Se os seus usuários já são cadastrados no sistema SAP, e você vai usar o SAP Pod, também você paga nada. Se um cara vai usar a plataforma da Sybase, você paga 1.500. Se ele vai usar o Gateway, dependendo do licenciamento, ele paga entrenado ou 1.500. É uma diferença bem grande. Se ele vai usar o SMP3, tem que imaginar a licença, afinal, mas mais ou menos você pode usar essa mistura, essa combinação, e somente para os usuários de SAP você vai pagar a licença, para os usuários que não são registrados no sistema de SAP, você também vai conseguir de mandar eles para a mobilidade e com um custo bem mais baixo. Um dos jeitos de mobilizar é também usar o Mobile Platform Cloud, que ainda é mais barato. Ele faz a mesma oferta do que a on-premise versão. Ele bem permite que você, como desenvolvedor, pode usar essa plataforma, que tem uma versão de trial de graça, que você pode usar, e você já pode começar a fazer a aplicação. Você não precisa ir para receber e pedir para receber um usuário de desenvolvimento. Se vocês querem começar hoje, está tudo já pronto. É só entrar,
no, plataforma cloud SAP e começar. Se você vai olhar para essa plataforma de mobilidade, tem uma vez o platform mesmo, que é uma platform as a service, que se chama HANA Cloud Platform, que é uma plataforma Java em cima do Tomcat, com algumas add-ons da SAP. O banco de dados é HANA ou MaxDB, a versão de graça para desenvolvedores é o MaxDB. Se você vai gastar dinheiro, eu acho que a HANA custa um pouco adicional, não sei. E o resto, na verdade, são todas as tecnologias que você pode utilizar também em outras plataformas. Também significa que você pode usar a sua aplicação desenvolvida através da plataforma da Oracle, do JBoss, e trazer isso para a plataforma da SAP, e vice-versa. Você somente não pode utilizar uma tecnologia proprietária da SAP. Por exemplo, GPCO. Isso não vai dar certo. Mas se você vai trazer aplicações normal, Java, que por padrão, na verdade, são bem transportáveis, você cria a aplicação e pode usar qualquer outro platform as a service que tenha Java. E também dá para fazer a conexão desse platform as a service com o seu sistema on-premise, o NetWeaver, seu ECC. Também tem de graça uma HANA Cloud Connector que você instala na sua máquina. E você consegue consumir uma parte, um web service, um serviço ou data dentro da sua aplicação lá nas nuvens. E lá embaixo você está vendo o Mobility as a Service, essa é a plataforma da SAP Mobile Platform, que está também nas nuvens para quem quer. Tem uma licença para desenvolvedores também de graça, que você pode utilizar para desenvolver aplicações de mobilidade. Esse é um exemplo, como por exemplo fica uma aplicação que você pode fazer. Essa aqui eu estou usando uma página do Logon, que é feita em cima da Cordova, custo caro, porque é open source. A tecnologia nesse caso foi o OpenUI 5, que depende do projeto do open source. E o Logon está sendo feito pela plataforma das nuvens, da SMP. O serviço que você vai vendo aqui depois do Logon, essa lista, é também é um serviço exposto pelo OData, mas você pode usar qualquer outro serviço. E para criar essa aplicação, você pode usar o WebBuilder. Também dá para baixar no site da HANA, Cloud Platform, e também na Tiasa, e ajuda você a criar aplicações. Nesse caso, você tem tecnologia da SAP utilizando tecnologia open source. Então, já a SAP está também utilizando esse conceito de misturar as tecnologias. Ou seja, o tempo quando você fez o compromisso com a SAP e você tinha que usar a SAP, acabou. Você tem um pouco mais flexibilidade. Se você não gosta, por exemplo, o Fiori, pode usar o jQuery, jQuery Mobile. Qualquer coisa que você achar. Então, temos que acelerar um pouco. Onde é o teste nesse caso, quando você vai fazer uma aplicação do OpenUI 5 e usar o HANA Cloud Platform, você tem pontos positivos, pontos negativos. Esses pontos negativos, na verdade, são os quais são de interesse de uma empresa. Que você tem tipo, temos que seguir os padrões, temos que seguir a segurança, como fazer a integração. Porque você não chega de uma aplicação, de repente, para uma empresa vai dizer, olha, aqui. Eles já têm várias regras, eles estão dizendo, para salvar o computador, o dispositivo tem que ser criptografado. Para fazer a integração, você tem que usar essa tecnologia, ou seguir esse fluxo, precisamos de alguns logs, precisamos de uma trace. Precisamos de uma segregação de segurança, das tarefas e tal. Mas você vai conseguir de pegar o benefício do open source, mais o benefício da SAP, que vai
atacando esses pontos negativos, e assim você cria uma aplicação que você pode selecionar. Ah, para os usuários 800, que são usuários comuns como eu, eles não precisam dar uma coisa mais da segurança, né? Porque os dados que eles vão receber não são dados de credibilidade. Mas para os gerentes, que vão receber dados financeiros, que vão receber dados mais complexos, aqui eu preciso de um plugin que vai assegurar que ninguém consegue adulhar o banco de dados, o que está sendo salvado, e para esses você vai fazer um investimento e pagar, na verdade, o plugins da plataforma da SAP. E assim você vai conseguir até mobilizar todos os seus empregados. Então, o que mais interessante nesse resumo, na verdade, é a última linha. Você sempre tem que pensar, open source, mesmo que tenha um número open, nem sempre vem de graça. É. Às vezes o custo é falta de ser pronto para empresas, falta de segurança, falta de rastreabilidade, monitoramento e tal. E SAP também não significa automaticamente é muito caro. É. O que SAP às vezes acrescenta para você é exatamente a necessidade que você precisa, a funcionalidade para lançar esse projeto para todo mundo. Né? Se você tem a necessidade, tem que ser com segurança, tem que ser com criptografar os dados. Então, SAP traz esse benefício para você e você pode utilizar isso para os seus gerentes e gerentes executivos. Então, o resto é uma questão mais livre. Tá bom? Perguntas? Tenho 2 minutos ainda. Você já tinha desenvolvimentos feitos em JCO, qual a alternativa? Reescrever? Mas se você tem que consumir um DAP pelo JCO, pouco complicado. A plataforma cloud da SAP suporta o JCO. Se você vai utilizar uma outra plataforma, ou uma coisa sem JCO, você pode transformar o BAB em web service, ou você vai seguir na rota oficial da SAP, que na verdade é utilizar o data, que também é um pouco mais custoso no lado do ABAP. Mas o BAB sem JCO, na verdade, é pela web service. Infelizmente, eu tenho muito para fugir do JCO. Mas não é uma plataforma HCP, o JCO está integrado. Se você quer desenvolver a aplicação, um proof of concept, está lá, usa o Cloud Connector e você consegue acessar, expor, ler e escrever BAB. Eu já fiz isso. É meio chato por causa do JCO e o BAB. Entender isso dá problemas, mas se uma vez você entendeu como essas funções, esses returns e tables estão funcionando, é possível. Obrigado. Alguém já fez uma aplicação open source para SAP? Ninguém? Até tu faz fez. Foi um sucesso? Foi? Mas você integrou isso como sistema de SAP depois ou simplesmente para mobilizar as pessoas? Seria
Mas assim você conseguiu, na verdade, mobilizar todos os seus usuários que você tinha localizado. E o custo-benefício? E o SAP? SAP reclamou porque você pulou, na verdade, as soluções da SAP e eles querem que você compre por muito dinheiro? Fechou? Obrigada. Obrigada, Tom. Não perca.